nós tínhamos assim, a crença que aquela terra era nossa, porque nossos pais, nossos avós viveram lá, nossos bisavós. Então a gente achava que a terra era nossa. Se a gente incentivar outros agricultores a plantar, fazer o mesmo sistema que a gente faz, com certeza nós conseguimos resgatar esses colonos, né? E ele sai da mão dos fazendeiros e dos madeireiros e começa a produzir também. Como é que foi aquela história da tua ameaça de morte? Chegou a época de vir 12, tudo armado aqui em casa, oferecer dinheiro pra gente deixar a causa quieta. Eles queriam que a gente ajudasse ele nas extrações de madeira ou na legalização dos fazendeiros. Quando passa um caminhão lotado de madeira perto de mim, eu sinto muita raiva. Quando passa um caminhão com soja, eu sinto raiva, porque eu sei que a nossa Amazônia está sendo destruída para enriquecer meia dúzia de pessoas e para empobrecer uma nação e para destruir toda uma floresta, para destruir tantas vidas. Aí você tem que sair correndo aí simplesmente porque você tem que sair. Matando. Eu não durmo quase não, viu? Eu sei, seu senhor. Vamos esperar a resposta do procurador e da procuradora agora em fevereiro. Ver o que eles vão fazer com a gente aqui.